Alô, tudo bem? Sim, claro, passa cá quando quiseres. Tenho cigarros para ti. Até já. Sabe, não precisa falar. Ainda bem que vieste. Tive uma ideia. Foi o que esperavas? Opa, algumas surpresas. Eu sei que esse é mais simples de adivinhar o teu. Também tenho algumas questões. Começas tu então. Estás assim tão feliz agora? Pensava que se notava. Porquê estás tão espantado? Sim, claro. Falamos disso. Mas mais que nunca. Finalmente sinto que tenho uma vida que é minha. E acho que isso vale mais que tudo, não achas? Sim, claro. Eu só não quero é que te entusiasme muito com a espuma dos dias. Olha este. Mandei. Adoro estas macacadas. Sabias que uma vez fui um vidente? Bateu numa seance? Seance? Tentar comunicar com os mortos? Não, era daqueles que lê as cartas e as entranhas. Puseste a citar Nietzsche? Não, mas obviamente que lhe disse que não acreditava nada daquilo. Pois, claro. E então o que é que ele disse? Ele disse-me que era um sonhador à procura de um rumo, que não me satisfaz com nada e na altura até disse que eu tinha uma grande ânsia, mas que tinha que baralhar outra vez para me saber dizer. Um excelente bilhista, no final de contas. Eu pagava para ver a tua consulta com o professor Shibanga. Não perdeste nada. Como canta um sonhador. Eu sabia que ias gostar disso. Entra na tua tese, não é? Não, é só para te chatear. E quando é que foste essa feira? Eu acho que não nos conhecíamos. Tinha uns 16 anos. É porque abaixo no teu gráfico. É verdade que estava deprimido quando isso aconteceu, mas com o passar do tempo... Também acho que a tristeza me serviu. Não sei. Fez-me querer saber mais. Querer mais. Mas querias voltar para isso? Não sei. Mas imagina. Desgostos não me faltam e estão sempre lá para me dar o puxão que eu precisar. E mais desgostos são de vir. Não vou reclamar por ter uma pausa. A vida dá muitas voltas. E as voltas dão muita vida. Vá, top 5 coisas que adoras na Alemanha. 5? Deixa eu ver. Bem, eu adoro um bom schnitzel. E a cidade é planinha, pequena. Dá para andar de scooter de um lado para o outro. Isso eu adoro. Ah, e claro, os bons empregos. E a cidade, no fundo, tem muitos lugares cheios de história. Só falta uma. Incluímos a língua, os livros. Na verdade, desde que cheguei, não consegui ler muito. É isso que queres dizer com a espuma dos dias? Em parte. Mais a rapidez de cada dia. A partir de agora, acho que só vai acelerar. Sim, tens razão. Para além disso, não se... O facto de não sabermos a língua, não sei se conta. É sempre, mais que nada, um estrangeiro. Conhecemos pessoas de todo o mundo, na verdade, mas nem sei o que falam no metro. Se me perguntarem qualquer coisa, também não vou saber responder. Nem sei ler o que me chega no correio. Eu às vezes penso que podemos viver assim em muitas cidades, não só aqui.
Tipo, como se em cada capital existissem pequenos mundos paralelos. Sim, sem dúvida. E as pessoas dessas capitais são sempre as mesmas. Genau, genau. Todos vagamente estrangeirados. Às vezes conseguimos quebrar a bolha, tipo, nos supermercados e nos restaurantes. Pá, mas queres mesmo ler o correio? Tens-me um remédio? Vamos aprendendo. Eu acho que se aprende tudo, menos a gostar de Spätzle. Isso está no top 5 coisas que eu leio. Não. Acho que isso seriam os domingos desertos. Sim, e os invernos longos. A fria papelada que nos impõe. E só falta uma. Olha para isto. Nosso tempo e a nossa vida. São as conquistas de abril. Diz lá se alguma vez te tinhas sonhado com isto. Nunca. Mas está-se muito bem aqui. Bem, sabes, a cavalo dado. Sim, sim. Viva a Europa. Só falta a Ode. Só faltam todos os que lá ficaram. A vida não é um fado, César. É bom ter má fama, dá para ter vazia a cama e nesta solidão de canto ser tido um grande amante. Adoro a alegria como canta dessa tristeza. Na verdade é a única maneira de justificar a minha vida e canto. Mas já te esqueceste porque é que saímos do nosso jardim agora mal plantado? Sim, mas não me digas que não preferias este jardim da Europa, mas com um marzinho. Claro, mas saímos porque o mar não bastava. Verdade. Mas fala-me um pouco da tua época baixa. Isso foi o momento de largar um fósforo àquilo tudo. Foi há 5 anos, certo? Já nos conhecíamos. Sim. Eu estava em casa e tinha tudo como era de antes, mas não havia maneira de sair. Pá, tanto trabalho, tanto tempo e nada. Esfolava-me em consultoria, mas não tinha vida, não tinha tempo para nada. Andava à facada todos os dias à espera da próxima promoção. E eu sei que era das sortudas. Metade dos meus amigos da escola ainda estão com os pais. E para o resto que ficou, é uma luta dia após dia. Mas não somos uma exceção. Somos uma estatística. Um problema a ser resolvido nos telejornais. Afinal, também de que serve sentir este peso por algo que não escolhemos? Sim, eu lembro-me bem dessa altura. Estavas completamente perdida. Mas admito, não pensava que fosse o teu ponto mais baixo. Falávamos disso na altura, mas eu não te via e ao mesmo tempo que vivia para outros. Portanto, sei bem porque é que me vinha embora. No entanto, eu acho que tipo, um dia talvez volte, ainda talvez volte para sempre. No entanto, não tenho o teu medo que temos aqui. De facto, está difícil de entusiasmar-me. Mas repara, nem são assim tão diferentes. Já tem aqui, claro, a parte do início, neste zigue-zague todo. Era mais uma impressão. Na altura não era bem uma pessoa, portanto não pensava bem nessas coisas. Pois, na verdade nem eu. Mas lembro-me bem dos tempos fáceis e difíceis. Em retrospectiva, tudo me parece um bocadinho exagerado. Exagerado e desligado. Na altura, não conseguia bem criar uma história para mim. Mesmo que fosse real na minha cabeça.
Portanto, só tem assim umas imagens, uns sons. Não me diz muito, francamente. Mas essas imagens tinham significado, não? Mesmo que só percebas depois. Não vou dizer fantasias sobre quando era pequenina, inocente, sem responsabilidades e quando tudo era simples. Eu acho que são homens isso velho que aturra. Mas também estavam sempre a mudar de um lado para o outro. Para ti não deve ter sido muito simples. Sim, era sempre de outro lugar. Mas também não me incomoda. Feliz aqui, triste ali. Porto, Beja, Lisboa. Haverá sempre mais sítio para onde ir. E não te cansas de ter que te reinventar a cada 2 anos? Agora já não é assim. Não é como se a cada 2 anos tudo fosse apagado e começasse do início. Desta vez, o próximo lugar sou eu que o escolho. E chegando lá, já não sou uma miúda desamparada. Cada ano e cada lugar acresce ao que já vivi. Não percebes que é diferente? Sim, mas tu falas como se tivesse um grande plano. Como se tivesse de executar passo a passo. Mas no fundo nem sabes se queres ficar ou se queres ir. No fundo não depende só de ti. Mas nada depende só de mim. Eu sei disso. Mas eu acredito no livre-arbítrio. E não conseguiria viver sem acreditar, ao contrário de ti. Eu sei que somos as nossas circunstâncias, mas poder fazer as minhas escolhas não quer dizer que tenha um plano ao milímetro. Se o céu me cair em cima, eu tenho como reagir. E isso acho que vale tudo. Percebo. Não sei. Desconfias sempre do que tens? Aprecio tudo o que tenho. Mas não sei, dizes que estás no melhor tempo da tua vida parece-me prematuro. Não é por medo, é mesmo porque ainda não podes saber. De que me serve esperar a meia vida se as decisões são para agora? De qualquer forma, isto é só um exercício. De onde é que sacaste a ideia para isto? De lado nenhum. Achei que seria divertido. Querias estar? Estás parvo. Confirmar que não estou tão satisfeito como tu. Não, César. Eu queria saber mais de ti, surpreender-me. Encaixar-me numa das tuas teorias. Para de desconfiar tanto. Não preciso de teorias nenhumas porque já te conheço. Então te surpreendi. Sim, surpreendeste-me. Quando tentaste achar em mim as tuas dúvidas. Juntas-te ao clube das chaminés? Tenho as portas da amiga. O que então achas-me um sonhador? Não. És apenas um inquieto. Há sempre qualquer coisa que está para acontecer. Qualquer coisa que eu devia perceber. Pois bem. Só me preocupo contigo. Eu sei, querido. Só quero que sigas a desfrutar de tudo. Não faço intenções de parar, mas também não te posso resolver as mágoas. Se puder, ajudo-te com as tuas. Olha, faz-me um bom arroz de tamboril e vais ver se não arrebito logo. Sempre às ordens. Não há disso aqui. É verdade. Por isso é que se preciso de ti aqui, pá. E eu não vou lá de nenhum. Bem, é tão tarde. Ou tão cedo. Acho que vou andando. Vais bicicleta? Sim, tranquilo. Foi um bom jogo. Daqui a 10 anos repetimos. Ficas com ele? Leva tu. Mas guardo. Se quiseres, ou deita fora. E daqui a 10 anos? Vimos? Se ainda estão bonitos. Está cá. Tchau. Tchau. Thank you.
Obrigado.